Olá, meu povo lindo do canal Tarô do Amor, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Eu sou Martina Vlchakova e estou aqui para fazer essa tiragem da sua vida sentimental, amorosa. Não nem tudo aqui vai servir para você. Você que tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter no signo de Virgem. Para todo mundo, beleza de Creuza? Eu espero que sim, se não tiver, vai ficar, tá? Então, bora que bora, vamos que vamos. Se inscreva aí no canal, você que não está inscrito, aproveite logo para depois aí não ficar cadê a Baiana, cadê Martinoca, não sei onde tá. Então você já se inscreve, ativa o sininho, já deixa o joinha também, ajuda aqui a gente. Vamos ver aqui a sua vida amorosa, a energia que eu tô sentindo aqui. É isso. Vocês já ouviram aquela expressão se mudar de pau pra cacete? Já, né? A vida amorosa de vocês vai mudar de pau pra cacete nos próximos dias. Mas é pra o melhor. Porque às vezes muda de pau pra cacete pro pior, né? E a gente vai pra lama e vai ter que ouvir aquelas músicas de sofrência, né? Aqui não. Rapaz, vocês não vão tomar topada, não. Acho que alguém vai tomar topada aí por vocês. Ou tem algo aí que vai acontecer na tua vida amorosa, sabe? Mas que tem a ver com a espiritualidade. Se você acessou a espiritualidade, eu lhe digo, a espiritualidade vai resolver uma questão aí na sua vida amorosa, porque aí tava precisando aí ser resolvida. Mas aqui eu vejo que muitos de vocês pediram. É uma questão aí que vocês não aguentavam mais. É algo aí que vocês não aguentavam mais. E vocês realmente, vocês foram até a espiritualidade. Vocês oraram, vocês pediram, vocês fizeram trabalho espiritual, macumba, feitiçaria. Não sei. E agora vai ser resolvida aí essa questão aí na sua vida amorosa. Então a espiritualidade falou assim: bom, agora eu vou resolver. Você pediu, agora tome. Agora eu vou agir. Aguente. Então a sua vida amorosa realmente vai mudar. É, tem uma mudança de pau pra cacete aqui. Mas eu lhe digo. Você vai ficar tão feliz, amor. Você vai ficar tão feliz, tão feliz, tão feliz. E vai ser assim do jeito que você quis. A carta do mago aqui, sabe? Do jeito que você imaginou, que você imagina. Você pediu tanto, você orou tanto, você foi até a espiritualidade. Sabe? Tanta gente chorou, se ajoelhou, até perdeu as esperanças. Chegou até a quase desistir. A quase desistir aqui, eu tô vendo, né? Mas a espiritualidade diz aqui, agora eu vou resolver. Chegou a hora. Chegou a hora de eu resolver. Então esteja preparado, esteja preparada, porque agora vai, tá? Agora vai, então segura aí. Segura a onda agora. Já deixa o meu like aqui agora. Agora. Pera aí. Não sai não. Sai do vídeo não. Tá proibido. É proibido aí de sair do vídeo. Que eu vou lhe contar mais babado aqui. Vamos aqui. Vamos aqui. Fica comigo. Rapaz, agora chegou a hora, viu? E eu não tô mentindo, não. Agora é a hora. Por isso que eu falei, vai mudar de pau pra cacete sua vida sentimental. Não tem agora mais essa história de quem eu quero não me quer. Não tem mais essa história, não. Porque se você pediu, tu vai ter. Então, a roda vai girar, vai ser. Vamos ver se sai alguma coisa aqui. Vamos entender aqui.
aqui. Vida sentimental de virgem. A despedida. Tem alguém que vai se despedir. Deusa das terras. E temos os amigos. Vamos entender a vida sentimental de virgem. O que a deusa das terras está aqui? Essa mulher muito sensual. Tirada gostosona aqui. Vamos lá, mulher. O que você está fazendo aqui na jogada de virgem? Vamos aqui. Vamos aqui. Vamos ver o que a deusa das terras está fazendo aqui. A vida sentimental de virgem. Eu tenho um oito de copas. Eu tenho a força. E eu tenho 10 de paus. Vou tirar a despedida agora. A despedida tá fazendo aqui. O 10 de espadas. Os enamorados. E o 2 de ouros. Meus amigos. O que é que os amigos estão fazendo aqui? O cavaleiro de paus, o valete de espadas e o diabo. Vamos ver sobre a vida sentimental de virgem, amorosa, sentimental. O que é que eu tenho aqui? Olha só. Aqui tá me dizendo que você não vai mais precisar fazer nenhum tipo de esforço, nenhum tipo de esforço para atrair ninguém, sabe? Para você. Olha aqui, ó, a força com esforço. Você não. A partir do momento que você der as costas para alguém falar assim, ó, eu não quero mais saber de você, não vou correr mais atrás dele, não vou correr mais atrás dela, não vou fazer mais é nada, não quero nem mais saber. Esta pessoa estará com você, tá? Você pode ter certeza absoluta. Quando você perceber o seu próprio valor, independentemente, aqui é uma moça muito bonita aqui, mas pode ser você um moço, a partir do momento que você decidir se controlar e pensar assim, eu não vou fazer mais esforço nenhum, você vai ver que é ele ou ela que vai vir atrás de você para resolver essa sua situação. Aqui, alguns relacionamentos amorosos, eles vão chegar ao fim, mas de uma forma equilibrada. Eu não vejo briga, eu não vejo confusão, não, te juro. Chega ao fim porque tem que chegar. Ambas as partes aqui já não aguentam mais. Sabe quando aquele relacionamento já está desgastado, chato, triste, e ambos sabem que precisa terminar? É isso. Então, você vê aqui que o 2 de ouros mostra um equilíbrio e que os dois estão levando até esse relacionamento, fazendo de tudo, igual aquele chinês com vários pratos, né? Então, para quem está em relacionamento, aqui é esta sua situação. E aqui, também nós temos essa carta dos amigos. E o que é que esses amigos estão fazendo aqui na minha vida amorosa, né? Aqui o que a espiritualidade está dizendo, que alguns amigos, ou um amigo, ou uma amiga determinada aí, eu não sei, eu não acredito nisso que amigo, amigo, ou que alguém leve a gente para mau caminho, né? Porque a gente tem um livre-arbítrio. Mas é o que eu vejo aqui é que tem uma determinada pessoa, determinadas pessoas ajudam a você a esculhambar a sua vida amorosa, tá? Ajuda perfeitamente a esculhambar a sua vida amorosa. Então escolha melhor as pessoas a estar ao seu lado, porque aqui eu vejo que tem pessoas que
Como elas não dão certo na vida amorosa delas, são promíscuas, são desordeiras, gostam de algumas até de orgia, de farra, ou não gostam mesmo de compromisso, tá? Então eu digo que essas pessoas aqui, elas vão fazer de tudo para que seus relacionamentos não deem certo. Então, a espiritualidade aqui é um aviso em relação a alguém que não quer que seu relacionamento ou seus relacionamentos não deem certo, tá? Então, muito cuidado com quem você sai, com quem você anda, porque esta pessoa aqui, eu não sei se é inveja ou que são problemas dela, pode não ser pessoal em relação a você, mas o que importa aqui é que a espiritualidade fala aqui, se afaste, corte. Tá vendo aqui? Corte esse vínculo. Ok, bebê? Gratidão a todos vocês. Não deixe de marcar seu mapa. Não entre em 2022 sem marcar esse mapa. Mude sua assinatura, mude seu nome se tiver que mudar, porque eu faço essa análise, tá? Entre aí no site, veja o que é esse mapa numerológico cabalístico e faça essa alteração. Um beijo grande e até a próxima. Tchau, tchau.